Questão número 3. Vamos calcular as somas algébricas. As variáveis apresentam sempre números reais positivos. Letra L. 2 vezes raiz quadrada de b à terceira potência vezes c mais 2 vezes b vezes raiz quadrada de 36 vezes b vezes c menos 3 vezes raiz quadrada de 25 vezes b à terceira potência vezes c, fazendo a fatoração completa dos números 36 e 25. 36 divide por 2. 3 dividido por 2, 1. 16 dividido por 2, 8. Divide por 2. 9. Divide por 3. 3. Divide por 3, 1. A fatoração do número 36 é 2 ao quadrado vezes 3 ao quadrado. Fatoração do número 25. Divide por 5. 5. Divide por 5, 1. A fatoração do número 25 é 5 ao quadrado. 2 vezes raiz quadrada de b à terceira potência vezes c mais 2 vezes b vezes raiz quadrada, substituindo 36 pela sua forma de produto, 2 ao quadrado vezes 3 ao quadrado vezes b vezes c menos 3 vezes raiz quadrada, substituindo 25 pela sua forma de potência, 5 ao quadrado vezes b à terceira potência vezes c. 2 vezes raiz quadrada de b ao quadrado vezes raiz quadrada de b vezes raiz quadrada de c mais 2 vezes b vezes raiz quadrada de 2 ao quadrado vezes raiz quadrada de 3 ao quadrado vezes raiz quadrada de b vezes raiz quadrada de c menos 3 vezes raiz quadrada de 5 ao quadrado vezes raiz quadrada de b ao quadrado vezes raiz quadrada de b vezes raiz quadrada de c. 2 vezes expoente e índice são iguais, cancela, b vezes raiz quadrada de b vezes raiz quadrada de c mais 2 vezes b vezes expoente e índice são iguais, cancela, 2 vezes expoente e índice são iguais, cancela, 3 vezes raiz quadrada de b vezes
raiz quadrada de C, menos 3 vezes expoente e índice são iguais, cancela, 5 vezes expoente e índice são iguais, cancela, B vezes raiz quadrada de B vezes raiz quadrada de C. 2 vezes B, 2B, vezes, escrevendo em um único, radicando, raiz quadrada de B vezes C, mais 2 vezes B, 2B, vezes 2 vezes 3, 6, vezes, escrevendo em um único, radicando, raiz quadrada de B vezes C, menos 3 vezes 5, 15, vezes B, vezes, escrevendo em um único, radicando, raiz quadrada de B vezes C, igual 2 vezes B, vezes raiz quadrada B vezes C, BC, mais 2B vezes 6, 12B, vezes raiz quadrada B vezes C, BC, menos 15 vezes B, 15B, vezes raiz quadrada B vezes C, BC, 2B, mais 12B, menos 15B, vezes raiz quadrada de BC, igual 2B mais 12B, 14B, menos 15B, vezes raiz quadrada de BC, igual. Sinais diferentes. Adiciona o sinal do número maior, subtrai os números. 15B menos 14B, 1B, vezes raiz quadrada de BC, igual, reescrevendo o produto, menos B raiz quadrada de BC.